Fury. Pra você porque pra mim começou e a regra é clara. Fim da linha, mano, acabou. Próximo nível, partir pra outra que o bonde não para. Consigo bônus, edição de coisa rara. Adrenalina vai a mil a cada leve que eu passo. Bater o recorde é uma meta que eu traço. É tipo uma loucura, uma viagem mental. Parece que eu tô flutuando no espaço sideral. Cê é louco, na moral, o game eu domino. Eu passo dias jogando e poucas horas dormindo. Enquanto eu te falava, o seu score zerou. Quer outra ou vai correr porque o jogo acabou. O bagulho é sempre dar o show, show, show. Vamos nessa, yeah, let's go, go, go. A cada cenário, um novo desafio. Tem momentos que chegada calafrio. Jogar é arte, perder faz parte. Mas é tudo ou nada, sem essa de empate. Game over é só motivação pra tentar de novo. Foco na missão, não tem problema não. Se eu não conseguir, o esquema da parada é não desistir. Eu quero prosseguir sem pensar no fim do jogo. E quando for o fim, eu começo de novo. Let it go, nigga. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Keone. E eu queria falar um negócio pra vocês rapidinho sobre o canal. O canal tava saindo rap tudo descontrolado, né? Tudo assim, aleatoriamente, qualquer dia da semana. Mas eu tentei postar ontem no domingo. Mas como eu deixei pra postar no último dia, ontem eu não consegui postar, então deu merda, né? Era pra mim ter postado tipo no sábado, na sexta. Inventei pra deixar no último dia, não consegui. Mas eu queria avisar pra vocês que vai sair todos os domingos às 18 horas, né? Às 6 horas da tarde, da noite, não sei. Enfim, mas vai ser todo domingo às 18 horas, beleza? Então pra você ficar por dentro e já saber que dia que vai ter. Oh, domingo tem rap lá no Som dos Games, parceiros, 6 horas, tio. Eu vou colar lá no canal, tá ligado? Então, galera, é isso aí. Não esqueça, então. E se inscreve no meu outro canal lá, o Fazendo um Som. Postei o rap do Super Choque, pra você que não viu ainda. E pra você que já viu, eu falei que ia postar outro, né? Quando chegasse 1000 e poucos likes. Já chegou 2000, então corre lá no canal, porque essa semana vai sair rap novo também, beleza? E queria agradecer o Klaus que fez esse vídeo aí. Eu ia colocar só uma imagem parada, estática de fundo, mas ele fez isso aí, ficou muito bacana. Valeu, Klaus. Quem quiser dar uma olhada no canal dele tá na descrição. E é isso aí, então valeu galera, até domingo e game over.